Você gostaria de ter faces de graça e cabelos grátis no Roblox? É, eu sei, a palavra grátis é muito tentadora. E, bom, sim, eu vou estar te mostrando como conseguir faces e cabelos grátis no Roblox. E, bom, gente, foi bem difícil de achar, porque faces e cabelos grátis no Roblox é meio difícil de encontrar aí, mas eu encontrei, gente. Eu vou mostrar nesse vídeo pra vocês, tá bom? Mas antes, gente, do vídeo começar, não se esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, rumo aos 20 mil inscritos. Por favor, gente, se inscreva, bora bater 20 mil inscritos antes do mês acabar, por favor, amo muito vocês. Esse é o Lido de Bás, viu? Então, cheio de enrolações e bora lá começar esse vídeo. Primeira coisa que você vai fazer é vir aqui no seu Roblox. Gente, eu já aproveita e me segue lá, por favor, me segue. Mas enfim, você vai pesquisar por Tati Mac, acho que é assim que fala, gente, Concert, é esse primeiro jogo aqui, tá bom? Você vai entrar nele. E é super fácil, sério. Aqui você já ganha o seu primeiro item, que é esse fone de ouvido branco. Mas esse não é o foco, a gente tá aqui para as faces grátis. E você só vai precisar vir aqui nesse estante, tá vendo? Com várias faces. E você vai clicar com o botãozinho E em todas as faces. São 4 areazinhas, tá vendo? E você só vai clicando em E. E ele vai mudando sua face e você vai clicar em todas. Assim que você terminar de clicar... Pronto, gente, você já vai estar ganhando a sua primeira face grátis. E é essa face aqui, eu achei bem legal. Bora pra próxima. A próxima face, a gente tá entrando nesse jogo aqui, tá bom? Chamado 18 Blocks, nossa, assim, esse primeiro aqui. E aqui, gente, basicamente, você tá meio que dentro de uma nave e vai começar a aparecer... Ó, você já, na verdade, vai ganhar um band-aid de um outro item que não tem nada a ver, que é essa cabeça aí de Roblox, sei lá muito bem o que é isso, mas não é o foco do vídeo, então bora lá pro que interessa. Basicamente, aqui você vai ficar andando, vai acontecer... essas cutscenes e tal, vai aparecer um vídeo de um awards aí, de melhores jogos do Roblox e tal, e você só precisa ficar assistindo. Ele demora muito? Demora muito, mas tudo bem, você só precisa ficar esperando e assim que acabar, ele vai estar te logando pra essa outra página. Aqui, quando você chegar aqui, gente, é super fácil, você vai vir, tá, nessa área do meio, vai pular aqui e esperar um pouquinho, ficar andando e pronto, você já vai ganhar seu band-aid. E agora vamos lá pra face. Olhem essa face, coisinha mais linda, gente, ela é de estrelinha, super bonitinha, eu fiquei apaixonada por ela. Agora, para os cabelos, você vai pegar... Primeiramente, o jogo chamado Ultraverse, tá bom? Você vai entrar nesse primeiro aqui. E aqui é bem simples, tá, gente? Você só vai entrar nesse game que vai estar acontecendo no evento. E você tem que vir nessa parte ali, onde tem esse círculo verde, né? Vocês estão vendo. E aí tá precisando de, no mínimo, de 0 a 6 pessoas. Só que com 4 você já consegue entrar. Pode ser que demore, pode ser que não. Depende de quantas pessoas tem ali no serve, tá bom? Assim que você conseguir entrar, vai começar esse evento, onde você tem que ficar aí escolhendo os looks, com as roupinhas, os cabelos e tudo mais. E você tem, acho que entre 1 a 2 minutinhos, mais ou menos, pra poder se vestir e tudo mais. Depois disso, vai começar um desfile. Cada um vai estar ali colocando o que achou do look dos outros, dando um like, uma classificação. E pronto, vai já vir aí o top 3. E acabou, você já conseguiu o seu primeiro cabelo grátis. Sim, é fácil desse jeito. Agora eu vou estar mostrando o cabelo pra vocês. Esse daqui, ele é bem bonitinho, né? Ele é diferente, ele é super bonitinho, eu gostei bastante dele. Vamos agora para o próximo cabelo. O nome do jogo, gente, é Wonderland, tá aí pra vocês na tela. E eu vou estar também deixando aí no primeiro comentário fixado, porque eu acho que fica mais fácil de vocês estarem entrando. E basicamente aqui, gente, você vai estar tendo que coletar frames. Você precisa chegar no level 12, tá bom? E assim que você chegar no level 12, você consegue o cabelo grátis. Então, gente, a primeira coisa que você vai fazer é vir aqui, olha, nessa área, que tem essa arinha aqui de desfile, porque através do desfile você consegue juntar os frames para poder passar de level, ok? Eu tô aqui no level 7 e eu preciso chegar no level 12, então é só você clicar aqui, entrar, e você, gente, vai fazer um desfile, basicamente é isso. Só que você precisa ficar clicando na tela várias vezes sem parar, porque aí tá vendo? Ó, que vai subindo 2, 3, 4, isso é a quantidade ali de frames que você vai ganhando. Então você clica rapidão, o mais rápido que você conseguir na tela sem parar até acabar o desfile, porque aí você vai ganhar frames, tá vendo? Olha, 17 frames eu ganhei e ele vai começar a aumentar ali meu número de level. E aí você vai fazendo isso até chegar no level 12. Outra forma também que você pode estar ganhando, gente, mais frames é jogando, interagindo ali com outros objetos do mapa. Por exemplo, eu vou mostrar aqui pra vocês, olha, se você chegar aqui, você pode estar interagindo, por exemplo, com essa borboletinha aqui. E aí vai aumentar o seu número de level aqui do jogo. Bom, chegando aqui no level 12, gente, já chegamos aqui. Eu agora já tô com o meu item lá no inventário, apareceu ali, ó, o bandage, como vocês podem ver, porque eu já cheguei no level que eu precisava. E eu só preciso agora ir aqui na área de avatar e colocar o meu novo cabelo grátis, ó. Gente, olha que lindo que é, gente. É um cabelinho. Eu vou tirar aqui meus acessórios, tá? Pra colocar ele, tá aqui. E agora vamos ver como ele fica no cabelo. Gente, olha que fofinho. Ele tem essas trancinhas super fofas, os negocinhos aqui no cabelo, né? E ele é super bonitinho. E essa foi o vídeo, gente. Se você chegou até aqui, coloque caixão nos comentários pra saber que você chegou até o final do vídeo. Um super beijo. Tchau, tchau!